Cada vez pior a associação da violência favela. Definir a TV, a porra pra Paris sem querer saber o que é mal. Agravante maior é camisa errada que pintaram dela. E não tinha vestido, achando isso normal. Compreendi, escuto dizer que o poder está na linguagem. Feministas fazem apologia e poderes falam só sacanagem. O cara não está só aí, é aí que eu fico bolado. Pra eles está na origem, nego pode favelado. O meu som é de lá, da favela, eu também sou de lá, da favela. Perguntaram quanto nós somos um só, somos parte dela. Perguntaram quanto nós somos um só. Quando se fala em juventude, tem que falar também, lembrar também, que não vai ser um herói que vai salvar a juventude, não. Quem vai salvar a juventude é ela mesmo. Para, pega essa juventude que está aí solta aí, e que quer muitas coisas, ela não quer só funk, ela quer outras coisas também. Para com ela, escuta ela. Porque a UPP, quando chegou no morro, se chegou políticas públicas para as crianças, chegou público, políticas públicas para os idosos e os jovens ficam soltos no meio, sem ter o que fazer. Quando vem política pública para os jovens, futebol. Brincadeira, vamos evoluir. Vamos pensar políticas públicas aonde pode fazer esse jovem se tornar um transformador. Então, o anseio de todos, qualificação profissional. E aí eu lembro que a marca era aquele caminhão da Firjan. E aí começa a se discutir, mas espera aí, só tem curso de manicure, garçom, técnicas de venda, almoxarifado, eu não sei se é esse o nome, e começa a se discutir aonde vamos inserir os jovens que saíram do mercado de drogas. Lembro do Peugeot entrou junto com a Firjan, num curso maravilhoso, mas que só se encaixava no jovem de projeto da professora Lia. O jovem apaziguado, docilizado, bom selvagem. Aquele jovem já no enquadramento. E aí a gente começa a perceber que o jovem, que não é aquele jovem dentro desse enquadramento, além de estar fora dessa lógica, ele não é qualificado nem para se qualificar. E não aparece ninguém. Mas é lógico que não vai aparecer ninguém, porque a questão é muito mais profunda do que não ter só o ensino médio. E aí a gente começou a perceber que os dois polos de atuação e de cuidado dentro dessa proposta eram as crianças, porque se tem uma transformação a fazer, temos que mudar a cultura do tráfico, porque os adolescentes e jovens, adultos, já estão impregnados da cultura do tráfico. Então, o tempo todo de discurso é que toda essa parcela que não está incluída na menor idade ou na terceira idade,
está impregnada com a cultura do tráfico. E, sendo assim, tem resistência a essa nova lógica, esse novo contexto da favela, e não se insere não só nos programas que vêm, não só por falta de qualificação, mas por estarem impregnados de uma cultura do tráfico e resistirem a todas as melhorias que vêm a reboque da pacificação. Está faltando juventude com uma consistência ideológica que dá o norte, que você não perde o paz. Talvez eu sou aquele jovem que, dentro das favelas, quer gritar, quer falar, e muitas vezes é calado pelo Estado, através da polícia, é calado pelo capitão do mato, que eu digo que é algumas lideranças dentro da comunidade. Eu sou aquele jovem que quer aprender, e algumas pessoas não querem ensinar, com medo de perder suas posições. Mas, mesmo assim, eu me uni com algumas pessoas que, dentro da comunidade, existem pessoas que querem fazer alguma coisa, que querem lutar, e que, muitas das vezes, o poder público não está junto dele, porque ele é aquele que quer a mudança na raiz, por isso ele é chamado radical. Ele quer a mudança lá na essência. Ele não quer a melhoria. A OPP, para minha avó, para minha mãe, é muito bom. É ótimo, não tem mais tiroteio, o filho não tem mais o perigo de chegar em casa, e não tem risco de morte, em alguns casos de UPPs, né, em algumas UPPs não tem risco. Foi feita uma pesquisa no Morro, que 80% das pessoas que fazem curso na FAETEC lá no Morro, não são do Morro. Aí perguntamos aos jovens por que isso. Aí eles falam assim, a gente não se identifica com aqueles cursos. Eu não quero fazer salgado a minha vida toda. Sabe? Curso de inglês e espanhol, isso eu tenho na escola. Hoje eu tenho acesso para caramba em qualquer lugar gratuito. A cultura inglesa na bolsa gratuita. Informática, quem é que aprende informática em curso agora? Nem as empresas estão pedindo mais. Um garoto de 10 anos já está invadindo a CIA. Sabe? Então, se faz políticas públicas com um grupo que não entende a juventude. Então, a gente chamou a juventude e falou assim, esse é o momento, você está aqui. E para onde vamos? Agora as oportunidades que surgiram são essas, a situação é essa, você pode estudar aqui, você pode fazer isso. Quer dizer, a gente está criando políticas públicas através de um projeto, que eu digo assim que é um projeto, que conversa com o jovem e que nada mais é do que o anseio de mais de 100 anos da luta da favela, que é ser escutada. A OPP, quando entra, tudo bem, vamos entrar lá, entrou, tá, já chegou, não teve como lutar para não chegar, então vamos sentar, o capitão tem que sentar com e isso é culpa dos capitães, não vou jogar para o Beltrame não, que é culpa dos capitães, que não chega perto para marcar reunião, café da manhã com a liderança, para fazer uma análise da situação mensal da favela. Tá tudo errado, é até difícil explicar, mas o jeito que a coisa tá indo já passou da hora do bicho pegar. Tá tudo errado, difícil entender também, tem gente plantando mal, querendo colher o bem. É, tá tudo errado, é até difícil explicar, mas o jeito que a coisa tá indo já passou da hora do bicho pegar. Tá tudo errado, difícil entender também, tem gente plantando mal, querendo colher o bem. Mas sem emprego, filho, sem escola, é o ciclo que rola aqui nesse lugar. São milhares de histórias, mil que são as mesmas, podem reparar. Sinceramente, eu não tenho a saída de como ver o calcinho parar. Mas do jeito que estamos tratando...